bola, Murilo, que bolão de bola no lado esquerdo para Alex Juan. É agora, lá dentro, tá pedindo bola, Grampola no segundo pau, pisou na bola. Lá vem Alex Juan, rolou para trás, olha o Murilo, olha o gol. Gol! Murilo Rangel, camisa número 10. O Regis tocando atrás, Jean Patrick. Recuperação do Paraná que vai partindo agora para o campo de ataque com o Murilo. Tentou, bateu de longe. Acabou perdendo o tempo da bola, vai pressionando, olha a tentativa do Joinville, bateu no goleiro, voltou, Rafael Grampola, tá lá dentro, é gol! Um verdadeiro foguete! Vai tentar encarar, tem marcação em cima, pediu o Diego Tavares, ele soltou pro Murilo de longe, toca a bola no travessão! Robson botou na frente, limpou o Rodrigo, tocou na boa, Murilo! Gol! Assina, Murilo. Assina que o gol é seu. Como arena en el viento, sin brújula, sin dirección, pisado y sediento. Lo mismo que ver un humano sin alma en el cuerpo. Si te vas, quedaré en un dolor que jamás conocí. Andas en mi cabeza, nena, todas horas. No sé cómo explicarte. Cabeça, Gilvan. Rebote do Murilo Rangel. Dominou. Vai fazer o cruzamento. Levantou para a área. Olha o Lúcio Flávio. Tocou para o meio. Olha a chance. Furou Robert. Maicon.
Murilo. Murilo Rangel é o nome dele. E ele bateu. Que chute bonito.